O CSGO não traz uma atualização grande e interessante pra gente há cerca de 200 dias. A última atualização que adicionou alguma coisa realmente relevante no CSGO foi a Recoil Case no mês de julho de 2022. E vamos combinar que as skins na Recoil Case nem são tão interessantes assim, né? A gente tem a USP Print Stream, a gente teve essa AWP que ninguém gostou e as mesmas uvas que já dropavam na caixa da Operação Broken Fang. Então assim, nada de novo nos itens raros durante os últimos 200 dias no CSGO. Antes dessa caixa, a gente teve algumas caixas legais sendo lançadas aí, com pouco intervalo de tempo entre elas. Mas depois dessa atualização aí, adicionando o mapa Anubis ao pool de mapas competitivos aí do CSGO, a gente não teve nada de interessante. Mas com certeza a Valve tá cozinhando aí um update interessante com possivelmente a Source 2. Mas o que eu quero saber mesmo são as próximas skins do CS, que já tá na hora. Parem, parem. O sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Boa! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Ei, você! Você quer ganhar 5 dólares de graça na sua primeira trade de skins? Então use o skinsmonkey.com. Use o link da descrição para ganhar o bônus dessa promoção especial e também 35% de bônus na hora de comprar skins. E por isso eu decidi colar aqui na comunidade da Steam, né, na oficina do CSGO, e vou ver todas as skins que estão bombando aqui no momento, que a galera tá pedindo pra serem adicionadas. E ó, já a primeira skin que eu vou ter que já botar assim aqui, mano, era a P250 Print Stream. Muita gente quer essa skin aqui no CSGO. Seria a quarta skin de Print Stream. Não sei se tem um limite e tal, talvez já tá bom, 3, porque eu acho que a AK seria mais importante do que a P250. Então se só puder ter mais uma Print Stream, pensando assim, eu queria a AK e não a P250 em si, eu vou falar não. E se vocês nunca vieram aqui, mano, venham, é muito legal. Várias vezes eu já vim aqui, vi algumas skins e tal, votei sim, e no futuro vi elas sendo aprovadas, então isso é bem legal. E olha, essa skin aqui, parece que ela tinha sido criada pra Dreams and Nightmares Collection, né, aquele concurso do CSGO, mas ela não foi aceita, só que AK foda, mano, na moral. Me lembra bastante as skins da T-Mind Studio, mano, mas essa daqui teria chance de entrar no CS, eu acho, hein? Tá bem detalhada, tá bem feita. Vamos votar aqui sim. E ó, agora sim, mano, falei da T-Mind, apareceu a P90, que ainda não foi adicionada deles, né? Pô, achei bem bonita, massa as cores, né? E eu tenho certeza que é da coleção Tarot, exatamente. Então eu vou votar sim, porque eu acho que todas as skins que a T-Mind fazem são muito bem pensadas. Nossa, como que isso aqui veio parar na minha tela? Eu vim aqui agora na página dos itens mais populares e parece que a galera tá louca pra essa Glock aqui ser adicionada. É, faz muito sentido, né? A gente tem o mapa Anubis. Mano, grandes chances dessa Glock ser adicionada ao CSGO antes do próximo Major, que vai ser na França. Porque essa Glock na versão souvenir ia dar muito certo também. E como a gente vai ter partidas do mapa Anubis no próximo Major, com certeza, né? A gente vai ter que ter uma coleção da Anubis com algumas skins. E eu aposto que essa Glock vai estar no meio delas. Essa aqui eu penso que é uma skin que a Valve pode estar cozinhando também pra adicionar nesse ano de 2023, a capa de skin que a gente tava falando. Seria, tipo assim, fantástico esse item ser adicionado. Ia ser muito vendido mesmo. Sem contar que é uma skin muito pica, né, velho? Uau, essa daqui eu não tinha visto ainda, mano. Aparentemente é uma nova skin aí que algum criador de skins fez, né? E a galera tá louca fazendo essas skins com uma temática Egito e tal, pra possivelmente ser adicionada à coleção do mapa Anubis. E tem muita coisa boa sendo criada, mano, não vou mentir. Pra WP também acho que já tava na hora da Valve introduzir umas novas skins, né? Teria uma referência aí com a mitologia grega, né? Eu achei ela muito puxada pra uma cor só, mas achei bacana o scope da AWP. Tem uma galera viajando também, criando AWPs mais coloridos e tal, mais farfã, mas eu acho que é uma boa pegada. Tem skins tipo Valorant que poderiam meio que ser adicionadas no CSGO pra deixar o jogo mais alegre, sei lá. Ah, e temos a AWP Print Stream, né, mano? Que se a Valve quiser lançar uma AWP top nesse ano de 2023, é só lançar a Print Stream. Com certeza não seria uma skin caríssima, tipo uma Dragon Lore, porque sempre que eles lançam Print Stream, rapidamente a galera abre muitas caixas e aí não fica tão cara, né? E também meio que naquela pegada ali da AWP que a gente viu no Minotaur, eu achei essa daqui que também poderia ser interessante, mas tá um pouco simples. Porque quando eu penso em AWP mesmo, eu penso na AWP The Empress, da T-Mind, que ainda não foi lançada e possivelmente essa skin pode ser adicionada, já que a gente tem a AK, The Empress, a gente tem a M4. Então assim, essa coleção recebeu várias skins já, e na minha opinião, essa AWP aqui seria campeã de vendas, todo mundo ia querer. E galera, pensando em M4A1S, né, como ainda tá no meta, todo mundo tá usando, mano, tem uma ou outra na comunidade que eu acho muito foda, mano, essa daqui, por exemplo, Lionheart, olha que arte foda, mano. Sei lá, eu acho que a gente tinha que ter alguma M4A1S que fosse tipo a HAL, tá ligado? Pra ser considerada, assim, a M4A1S mais insana de todas. Talvez não seja essa daqui que a gente tá olhando, mas se fosse pegar aí um exemplo da HAL, da Dragon Lore, que deram muito certo no passado, e replicar alguma coisa na M4A1S, mano, ia dar muito bom. Galera, a gente se vê no próximo vídeo.
vídeo aqui no canal, deixa um like se você curtiu e vamos aguardar ansiosamente um update aí com a nova caixa, novas skins, pra dar uma renovada no CSGO, né? Tamo junto e a gente se vê na próxima. Um abraço, falou!